Oh, pardão. Vamos, canta aí, vai. Pô. Será que é bom, pardinho? Com a impressão que ele tá meio. Vamos ver se ele tá abrindo o bico direito pra cantar. Ah, não, tá cantando certinho, sim. É outro meia-boca aqui do criatório. Valeu, galera. Bom dia aí pra vocês aí do Face. Hoje, sexta-feira aí, ó. 7:15 da manhã.